Olá, pessoal. Hoje eu tô jogando aqui um jogo de luta. Mais um vídeo aqui pra vocês. You were the shadow to my life. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Gente, eles estão ganhando. Perdi de novo. Mas eu prometo que dessa última vez eu vou conseguir. Como isso, eu vou ter que esperar um garoto aceitar.
Eu vou tentar jogar em tempo. Pra me mostrar pra você. Ali, ali, ali. Vou ficar por ali, ó. Eu acabei de morrer. Mas eu vou sobreviver. Quando eles acabar, eu sobrevivo. Aqui, ó. Já nasci. Agora tudo é só um coelho. Morri de novo, gente. Jogar no mesmo no normal. Eu tô bloqueando todos. Aqui, como vocês estão vendo, tem alguém. Eu já vou indo logo pra ir na mostra pra vocês. Tem muitos desses, gente. Como que dá pra aguentar um monte deles? Tá tudo zedinho. Pronto, ó, galera. Os meninos não vão ganhar, gente. Ajuda aí, viu? Meu canal. Gente. Ai, gente, eu não posso morrer. Só por causa que eu que ganhei o dinheiro todo. Gente, eu vou ficar aqui parado. Tem que esperar eles pegarem algum. Pacote.
Gente, a minha equipe já tá vencendo. Rápido. Gente, a minha equipe tá ganhando e ela ganhou. Como vocês viram, eu já passei um nível. Cabe. Ai, olha, gente. Eu vou ter que ir, então, lá nas minhas cartas de personagem. Agora eu vou ter que mudar pra ela. Pronto, gente. Agora todo mundo tá igual os meus. Então, galera, esse foi o novo vídeo. Se vocês gostaram aí, deixem os seus comentários. E não se esquece de ativar o sininho que tá aí embaixo do sininho da notificação pra todo dia você ser notificado. Então, tchau, galera. É isso. E vai.